Opa! Fala, moçadinha bonita ligada no canal do Baquinho. Eita, Baquinho aqui, ó, paradão com a bicicleta, só de bizu no trânsito. Eu tô paradinho aqui numa dos galpão, de onde foi uma época a fábrica Carinhoso, já foi também parte da empresa Malve Malhas, certo? Tô me preparando para ir para casa, já são meio-dia e 23. Hoje eu fui atender meu aluno de personal lá no estúdio e hoje eu não fui de carro não, hoje eu senti vontade de pedalar e eu fui de bike. Fui de bike até na academia, atendi meu aluno e nisso, no que eu tava pedalando, eu comecei a escutar um barulhinho fazendo tic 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 tic. Eu pensei, mas cacete, o que será que deu na minha bicicleta? O que será que deu cabacosa, né? O que será que deu aqui cabacosa? Aí levei na oficina, daí naquela hora o cara quer mostrar o que é o barulho, desgraça do barulho não aparece, né? E nessa hora o desgrama do barulho não aparece. E aí tu fica ali, não, mas é assim, assado, e quer mostrar o barulho. Começou a me dar um nervoso. Daí o mecânico, né? O cara que mexe nas bicicletas, ele falou assim, cara, se tu quiser deixar ela aí, eu falei, não, eu vou andar um pouco mais e eu vou achar esse barulho aí, né? Aí nisso, indo pra casa, eu parei numa outra oficina de um outro amigo meu. Aí cheguei lá, fui mostrar e achamos o barulhinho. O barulhinho nada mais era que um papelzinho, tipo um adesivo pequeno, colado bem no disco. O disco no meio, num dos espaços do disco do freio. E aquilo ia pedalando e pique. E eu não conseguia saber se era na frente, se era atrás, ia pedalando e não achava. Aí nisso que ele pendurou a bicicleta, ele achou o barulhinho. Aí nisso, no rolo ainda, eu tinha esquecido a minha máscara na primeira oficina. Daí voltei na outra oficina para buscar minha máscara. Cheguei lá, cadê minha máscara? Acho que nem na oficina, não perdi em outro lugar, assim foi. Não lembro mais onde eu deixei minha máscara. Enfim, eu vou mostrar pra vocês, ó. O Baquinho tá cada vez mais completo, ó. Capacete, luvinha na mão. Agora já tá com o shortinho dos ciclistas também. Bacosa aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. O importante mesmo é que eu achei o danado barulhinho, que esses barulhinhos na bicicleta ficam incomodando. Tu não sabe o que é, não sabe se é algo que pode ser mais grave, mais pra frente, ou é algo simples que dá pra resolver, né? Mas enfim, a gente achou o barulhinho. E agora eu vou seguir para casa, que já tá batendo aquela fominha, né? E vou levar vocês junto comigo pra gente chegar até em casa então. Beleza? Vamos ver que o trânsito aqui agora pros meus lados tá meio complicadinho, tá? Vamos ver aí. Ó, já tô mostrando a rua pra vocês, certo? Agora eu vou preparar aqui o meu par de selfie. E vocês vão acompanhar comigo agora a ida para casa com o Baquinho. O trânsito tá complicadinho aqui, meu. Não dá para bobear. E vocês sabem que os meus vídeos é assim, né? Eu não uso nada pendurado na bicicleta para filmar. Eu fico segurando aqui o telefone na mão, né? Ou no pau de selfie mesmo. E vou seguindo, esperando aqui os bons samaritanos me deixarem passar. Isso. E vou seguindo com o meu passeio aqui. Nessa hora, ou eu vou fazer uma barbaridade ou alguém faz, né? Vocês estão indo pra casa com o Bacoso. Moçadinha. Vamos seguindo o nosso passeio aí. Que a fome não tá perdoando o Baquinho. A fome não perdoa. Essa quando vem e aí fica ali as bichas na barriga sacudindo para um lado e para o outro. Ai, que vê humano muito louco. Meu Deus do céu. É desses moradores de rua, né? Deve ter tomado algumas já.
ou não, né? Catando umas latinhas. A gente não sabe, né, pessoal? Nesses momentos não cabe a gente julgar, né? Eu olho assim, me dá pena, né? Fazer o quê? Às vezes a pessoa não teve escolha, né? E segue a vida. O tempo tá bonito hoje aqui em Xaraguá-City. Olha a bacosa aí, dando seu ar da graça, bonitinha. Então, como eu tava dizendo, o tempo tá bonito. Então hoje eu não quis ir de carro pro trabalho. Na parte da manhã, vou ter que voltar à tarde pro estúdio, né? Mas aí eu olhei assim e digo, ah não, hoje eu vou de bicicleta, vou meter o pé na bacosa. E aí, como eu falei pra vocês quando eu comecei a escutar esse barulhinho, mas acho que isso aconteceu porque ontem eu lavei ela, e aí o adesivo deve ter meio que se soltado ali onde eu falei pra vocês. E aí foi onde ficou fazendo aquele barulhinho. Não consegui bem entender onde é que estava pegando, mas estava chato. Aí, como eu achei que podia ser algo de repente um pouco mais grave, a gente tem que investigar, né? Num outro vídeo, um Baquinho ainda não fazia os vídeos com luvinha na mão, né? E um amigo inscrito aqui colocou que achou bacana os vídeos do Baquinho e tal, mas que o Baquinho devia cuidar um pouquinho mais, né? Por estar filmando com a câmera na mão, mas sem luva. Podia cair, acontecer alguma coisa, e aí esfolar a mão toda na hora de um tombo, alguma coisa assim, que a gente não quer que aconteça, mas melhor prevenir, né? E aí agora o Baquinho tem a luva. Agora o Baquinho tá mais protegido. Vamos lá, vamos atravessar aqui. Vamos ver se o pessoal vai parar. Porque a ideia lá, ó, a turma não para, ó. A ideia ali, pelo menos aqui nessa rotatória, fizeram para que o pessoal parasse lá, para quem já tá na rotatória, quem tá vindo reto lá de sentido Corupá para cá, deviam parar ali, ó. Então, aqui, quem tá na rotatória tem a vez. Mas o pessoal vindo reto aqui, ó, não para, não respeita. Aí quando eu venho de bicicleta, que eu faço a rotatória, eu já venho me cuidando um monte, porque a turma não para, estoca em cima. É um ou outro cidadão ali que tem o bom senso. É isto! Fazer uma tomadinha meio de longe aqui com vocês, né? Montei na bacosa. Sempre falo, o Baquinho é meio equilibrista, né? Baquinho meio equilibrista. Aí sentiram o uniforme do Baquinho aí, ó, todo completão. Ah, bacoso. Bacoso tá bonito. Aí agora aqui, como não deu pra mim trocar de marcha, eu vou ter que descer. Vamos lá. Deixa eu virar vocês aqui. Já em casa, já tranquilo, descansando. Tava na correria ali, né? Vocês acompanharam, viu? Aquela hidratadinha final. Ó quem tá chegando. Olha quem tá chegando. Vem cá. Aí, ó. Ó o Guia, salve o neném. Veio dar um cheiro no canal do Baquinho? É? Bacana. Então tá bom. Foi só
um passeiozinho junto com vocês, né? Olha, aqui tá dando um eco, o Baquinho parece o Darth Vader falando aqui, dando eco. Ó, barulho, o pessoal tá mexendo numa obra aqui pertinho, fazendo uma reforma. Mas é isso, vim dar um oizinho para vocês e também aproveitar para agradecer todos vocês inscritos no canal, meus amigos, né? Pessoal que vem dando essa força pro canal. Tá faltando um pouquinho para os 300. Venho pedir para vocês também me ajudar, gente. Deixa aquele joinha para mim, esse joinha que impulsiona o canal, beleza? Eu preciso do joinha, senão o YouTube não reconhece, não acaba nem mandando mais os meus vídeos para vocês. E quando vocês deixam o joinha, o YouTube reconhece que vocês estão gostando e tá sempre mandando para vocês quando eu coloco vídeo novo. Assim como vocês quando ativam o sininho das notificações, que daí é direto, quando ativa o sininho, aí cai direto. Quando eu posto um vídeo já cai direto lá para vocês, né? Mas assim, eu vejo quando eu assisto outros vídeos também, de outros canais e tudo mais, geralmente o YouTube vai... Eu nem abri o YouTube, eles mesmos já vão mostrando para mim que tem outras coisas do canal daquela pessoa também, né? Então por isso que eu tô pedindo. Deixa o joinha para mim, que esse joinha vai sempre deixando o canal mais aberto para vocês aí, tá? E pega o link, compartilha nas redes sociais, né? Joga aí nas redes de vocês, ajuda. Tenho certeza que a ideia aqui é só formar gente que mais ou menos gosta do que a gente faz, né? Então é um círculo de amigos pelo meu canal. São coisas que eu gosto de fazer e estou procurando encontrar pessoas que têm esse mesmo gosto também, né? Tem que eu faço vídeo com bicicleta, tem hora que eu faço vídeo caminhando. Até peço para vocês também, né? Que às vezes eu pego meus vídeos onde eu começo com bicicleta, daqui a pouco eu sigo com uma caminhada. Às vezes eu até peço para o pessoal que tem grupos de bicicleta no Facebook ou grupos de caminhada, aceita quando eu jogo ali, porque o meu canal é um canal mais voltado para esse tipo de esporte, ou parte de bicicleta ou caminhando. Então eu estou sempre fazendo as duas coisas, né? E a ideia é essa, sempre tentar levar algo bacana aí para vocês. Belezinha? Beijo no coração, fiquem com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, pessoal! Opa, o Baquinho chega bem pertinho aqui. Tchau, tchau, gente!